Ai, quem sou eu? Meu nome começa com... E ainda estou perdido! Ai, será que eu vou ficar aqui pra sempre e sem saber quem eu sou? Onde é que eu estou agora? Com licença, me diz se você é o Halo e se estamos na superfície. Eu sou o Halo e estamos na superfície. Tá tudo bem contigo, Pinhoso?